Ó, extinção aí, hein? Que trem violento. Esse aqui não tem nada dentro não, esse aqui veio. Oxi. Oxi. Se tivesse apertado a descer só uma chave. Segura. Segura um pouquinho. No meu tempo só saudava. Ah, o carro, vamos, moça! Cadê ele? Olha o carro lá, Angélica. Cadê um carro, Angélica? Pra cima, pra cima. Pronto. Aí, ó. Tem mais coragem que você. Eu não quero fazer isso. Acabou. Acabou. Quer outro? Uhum. Deixa o tição ali, moço. Não, a ponta do tição ali, ó. Já que estava nada, botar na costa lá e queima. Saiu da chuvinha dele. Manda seu pix aí pra mim fazer pra você. Acabou. Licença, pai. Já foi de uma dessa aí. Geral. Aí. Não mexe com fogo não, senão você mija na cama, rapaz. Olha lá, Alex, não apagou o fogo, deixa eu pegar fogo. Não, aí já acabou, filho. Agora eu quero que você solte, eu não tava aqui. É um carro. Ué, tá pra trás ainda, moço. Tem carro lá, Alex. Eu sou banho, né? Acabou, hein? É bomba? Ou é chuvinha? Ué, cadê o trem? Desse tamanho, não faz nada. Fez isso aí, ó. Fez isso aí, que eu tava lá dentro. Solta esse foguete aqui, custódio, ó. Pra ele, só que bota lá e bota. Bora. A pedra pra mim. Agora foi. Olha o fogo! Olha o fogo, desgrama! Segura na mão? Qual? Não. Deixa eu ver
ver, Alex? Sei não, já. Esse aí é de subir, moço. Olha lá, ó. Uma rede pipoca. Vem, Yara. Oi. Vê se... Não, moço. Misericórdia. Na mão mesmo, Alex. Na mão. Ô, Todd. Vê se explode mesmo. Você quer essa roupa aí que eu ligo. Já soltou. Já danificou o bicho já? Cadê a jaca? Na mão, na mão. Eu quero chover. Não, Jéssica. Bota aqui. Isso é uma garrafinha mesmo. Não, no foguete aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí vai. Isso. Pronto, é isso aí. Ai, daí eu só na mão mesmo. Daí, Nicolas, pá! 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 Isso é o quê? Pá, pá, pá! Pá, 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 pá! Ui! Aí eu. Cara, eu faço um chuvinho de uns 20 minutos. Pronto. Esse não pifou, não. Pedro, Pedro, deixa uma foto do meu pai aqui. Quer ver? É assim, ó. Quando a mulher tá com raiva, você é a coisa do homem. Olha. Ai. Olha. Que mais? Queima aí, pai. Queima não, ainda é pra criança mesmo. Ai. Solta a mão. Não. Pá. Sobe. Oxe, como é que você tá? Eu também? Os fios, ué! Os fios, ué! Vai ter que acabar, mas não? Ó, Pedro! Pedro! Vai, continuamos! Não, não é bom, não é bomba não, a chuvinha! Não é chuvinha não, é bom brilho! Trabalhado! Chuvinha! Não, queima nada! Tô bom! Queima não! Não brilho? Queima nada! Fica aí! Sai! Vem na água! Quer que você explode? Acabou! Bora. Ô, oh, meu Deus. Tá com a cabeça pra baixo. Deixa. Cadê, Lucas? Cadê, Lucas? Cadê, Lucas? Cadê, Lucas? Cadê, Lucas? Pode botar. Cadê Lucas dele? Deixa eu pegar o foco.
Essa barriga.